Seu escritório vai ganhar forma e elegância. Agora, com a cadeira Office de massagem da Relax Magic, aproveite para relaxar enquanto trabalha. Com um timer e um controle remoto, você vai programar todas as funções sem precisar sair da cadeira. Suas dores musculares vão ficar longe de você. Ela tem alguns diferenciais especiais, como ajuste de inclinação e altura. Tenha um dia a dia com mais disposição. A cadeira Office de massagem integra conforto, design e tecnologia. Seu design é sofisticado e elegante. Tem estrutura em ferro e madeira, com revestimento em espuma e corino, que proporciona o conforto que você merece. O encosto da cadeira Office de massagem é desmontável e o assento permite regulagem para se ajustar perfeitamente ao seu corpo. Ganhe uma suave massagem vibratória no assento e nas costas, que vai aliviar o estresse de todo o seu corpo. Oferece 4 motores, 9 combinações de massagem e 2 intensidades de potência. Relax Magic, a beleza de viver bem.